O Ronaldo chegou, né? Tá reformulando tudo e 2022 é um ano novo, esperanças renovadas e as esperanças dos torcedores estão nesse cara aí, ó. Ronaldo Fenômeno. Hoje, você sabe bem, é o dono do Cruzeiro, mas chegou bem novinho no clube. Elas merecem um cantinho especial. As responsáveis pela preservação de lembranças fenomenais. Bastidores do surgimento de um craque. Ganhou a parada, saiu o goleiro. Ele tocou. Oh, menino Ronaldo! Osmar Ladeia era fotógrafo do Cruzeiro quando Ronaldo jogou no clube. E fiz amizade com o Ronaldo. Então, assim, um cara espetacular. O atacante chegou ao Cruzeiro com 16 anos... e assinou o primeiro contrato. Boas lembranças, foi uma recepção maravilhosa. A ascensão foi meteórica. Minha vida mudou muito, né? Acho que aconteceu tudo de uma hora para outra, né? 4 meses depois de ser contratado, estreou no time profissional contra a Caldense pelo Campeonato Mineiro de 93. Eu era um jovem de 16 anos, então só tenho a agradecer todo o tratamento que recebi no clube. Foi acolhido por jogadores mais experientes, como o lateral direito Paulo Roberto Costa e o atacante Roberto Gaúcho. Eles se lembram de uma brincadeira que faziam com o Ronaldo. A gente falava que tinha um fantasma lá na toca, ele chegava todo suado, corria, ele tinha medo. O pessoal lá do Cruzeiro falou que um jogador que tinha morrido, tinha sido enterrado na toca e que de noite ele aparecia. A verdade é que o fantasma talvez fosse o próprio Ronaldo, que aterrorizava os adversários. O zagueiro Canapes do Atlético deve ter pesadelos até hoje. Ronaldo conquistou uma legião de fãs, principalmente a garotada. Um cara assim, super atencioso com as crianças. Ele prometeu que não deixaria o sucesso subir a cabeça? Não mexeu muito, né? E tenho certeza que não vai mexer, ficar mascarado, eu tenho certeza disso. Na primeira temporada como profissional, Ronaldo foi artilheiro da Supercopa de 93 e marcou 12 gols em 14 jogos pelo Brasileirão. O mais curioso, esse contra o Bahia. Gravou aquela ali? Gravei. Pô, aquela ali, pô, ele deixou a bola no chão e foi. Em 94, foi campeão mineiro e artilheiro da competição. Qual é o seu segredo? Marca gol, né? Com a camisa do Cruzeiro, foram 56 gols em 58 jogos. Média de quase um gol por partida. Foi incrível, assim, foi maravilhoso. Com 16 anos, já estrear no profissional, jogando num time grande. Tostão, um dos maiores ídolos da história do Cruzeiro, fez uma profecia. Um jogador fora de série, quer dizer, ele não é uma promessa, né? Já é, né? Um grande craque. Ele é uma promessa de se tornar aí os grandes jogadores do mundo. 6 meses depois de virar titular do Cruzeiro, Ronaldo estreou na seleção brasileira aos 17 anos. Na pesquisa para a produção dessa reportagem, encontramos uma pérola nos nossos arquivos. O Globo Esporte colou no atacante no dia da convocação da seleção brasileira para a Copa do Mundo de 94. Ele chegou bem-humorado ao centro de treinamento. Participou de uma sessão de fotos, deu autógrafos, fez um treino leve e foi embora assediado. No carro, não parecia muito ansioso. Ronaldo se reuniu com amigos na sede do Cruzeiro para acompanhar o anúncio da lista de convocados. Ronaldo! Depois de participar da conquista do Tetra com a seleção, Ronaldo foi vendido para o PSV da Holanda. Antes de se mudar para a Europa, teria um jogo de despedida. Pretendo marcar mais um gol, mas me despedir muito bem. Dito e feito. Depois do jogo, Ronaldo fez outra promessa. Todos me deram muito apoio, né? E pretendo sim voltar ao Cruzeiro. Essa ele não cumpriu como jogador. Mas 27 anos depois, Ronaldo voltou.
como dono de 90% das ações do clube. O fotógrafo que o acompanhou no início da carreira espera agora registrar momentos especiais do dirigente. É um ser humano de uma bondade e, assim, é um vencedor. É um cara que merece tudo que tem, que conseguiu. Continuo aqui torcendo para ele, para ver se ele levanta o nosso Cruzeiro aí.